Opa, meu querido, tá querendo montar um timaço cheio de cartinhas TOT e com icons? Acesse o site da You7buy, utilize o nosso cupom Calaí para ganhar o desconto e novos compradores ganham 8% de desconto adicional. Link na descrição. O nosso canal é parceiro da loja fifabr.com.br. Aqui você encontra as camisas oficiais do nosso Fifinha. Utilizando o cupom COLAIGAMES você ganha 10% de desconto. Links na descrição. Fala aí, meus manos. Tudo tranquilo? Eu sou o Regis. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Sejam também muito bem-vindos ao nosso canal, tá? Como vocês já viram aí, hoje nós estaremos falando desse menino monstro novamente. O Vergang, né? O Anders Vergang, que bateu 510-0 invictaço na Weekend League, tá? Antes... Eu queria falar para vocês que esse vídeo eu retirei do canal Infofutebol. Vou colocar o link do vídeo aqui na descrição, tá? Que ele fez um resumo aí os melhores momentos desse 510-0 que ele bateu. Mas antes de mais nada, é muito importante. Se eu já te ajudei, se eu já te dei alguma dica, se eu já em algum momento eu pude contribuir para que você melhorasse no FIFA, por favor, cara, deixe seu like, se inscreve no canal. Ativa o sininho para receber as notificações. Comenta aqui se eu já te ajudei e principalmente, cara, recomenda o canal para um amigo. Siga as nossas lives lá na Twitch também. Me segue nas redes sociais, Twitter, e Instagram. Estou com alguns projetos bacanas e muito em breve eu vou colocar tudo isso em prática para a gente começar a melhorar a produção de conteúdo também fora das lives e aqui do YouTube. Então eu conto com o seu apoio para a gente tentar dar uma guinada no canal para a gente melhorar. Bom, qual que é o intuito do vídeo de hoje? Uh, eu vou trazer aí, rapaziada, três dicas, né, três segredos aí do Vergang, né, ou três uh, recursos ou uh, coisas, entre aspas, que ele faz, isso envolve time, tática e tudo mais, para manter um alto desempenho mesmo após as atualizações. Então, é óbvio que eu não vou fazer um, um, uma análise tão detalhada, eu vou guardar essa análise pra, pra aula, né, ao vivo, que eu sempre passo pro pessoal que faz o coaching comigo, se você tiver interesse nesse coaching aí, Acha que eu posso contribuir para você aprender um pouquinho? É só você mandar um e-mail ou uma mensagem pelo Twitter ou Instagram que a gente troca uma ideia. Mas enfim, hoje eu vou trazer aqui algumas coisas. E a primeira delas é eu gostaria de falar sobre a formação dele. Vocês podem ver que entra e sai forma é, atualização e ele continua jogando na 4. 4. 2. Tá? Ele não muda. Esse é o padrão dele. Ele não muda o estilo de jogo, principalmente defensivamente, também não muda a formação. Então, o primeiro detalhe que eu quero mostrar para vocês é a forma com a qual ele compõe o time dele, que é muito importante. Poucas pessoas compreendem que a montagem do time ela também implica no seu resultado. Tem que montar o time corretamente. Então, olha aqui, ó. Isso é algo que eu já falei na aula do coach, né? Para o pessoal que treina comigo. Mas percebam que ele não joga com volantes de marcação. Ele tem o Bruno Fernandes aqui, tá? E ele tem aqui o Roberto Firmino. Ambos são dois volantes que não são de marcação. Ambos são segundo volante e todos eles são high, high. Que é dedicação alta para a defesa e para o ataque. São os famosos box to box. E começando por isso, a gente consegue um, obs, observar um padrão... Por quê? Como que ele faz isso e por que que ele faz isso? Há muito tempo eu já falo pro pessoal, falo isso inclusive nas lives lá na Twitch. Inclusive hoje, rapaziada, 21 horas tem live na Twitch, hoje vai ter sorteio. Então quem quiser colar, tá? Mais do que convidado. Então, rapaziada, o que que ele faz? Como no FIFA agora as retrancas têm uma grande força, e muitas vezes não é o caso dele, porque ele é um cara muito incisivo, mas quando você enfrenta um adversário que é parelho com o seu nível... Difícil achar alguém que é parelho com ele, mas ele encontra, você precisa rodar bastante a bola. Quando você roda bastante a bola, se você tem dois atacantes, que aqui no caso é o Neymar e o CR7, eles estão espetados lá na frente. E a maior parte do tempo a bola fica no meio-campo, rodando entre os pontas. E os caras que são responsáveis pela criação de jogadas são os dois MCs. Por isso que ele trabalha com dois MCs de qualidade. É o que eu falei pra rapaziada: eu utilizei muito tempo o Canté. O cantezinho, rapaziada, ele é um excelente volante de marcação, mas ele só é bom para destruir. Para construir, infelizmente, ele não tem qualidade. Erra muito passe, é, é óbvio que você enfrenta os cantezinhos aí dos seus adversários, que são monstros, mas em geral, o cantezinho, ele não tem tanta qualidade. Então, o primeiro segredo aí do Andrés, o primeiro detalhe que é importante na jogabilidade dele, no estilo dele, é que ele sempre joga com dois volantes de qualidade de passe que tem a dedicação alta para ataque e para defesa, que são box to box, mas que principalmente tem boa qualidade no passe. E por que, que ele usa esses caras? Porque ele tem uma marcação muito alta. Então, ali não faz tanta diferença você ter um volante que volta ou não. Ele só precisa de dois caras que tenham uma boa agressividade para marcar, e é o que ele faz aqui com o Firmino e o Bruno Fernandes. Beleza? Então, nós vamos seguir aqui e, passada a primeira dica, vamos seguir para analisar aqui. Ele fez só 9 a 1 no rapaz. Então vamos analisar outras partidas, outros gols dele, para eu mostrar para vocês aqui outras coisas que eu notei na gameplay dele. Então vamos lá. Ele vai começar, ele força uma jogada e a bola já vem pela ponta. E aí vocês vão perceber outra coisa que é bastante interessante. Ó, pá. O que, que ele fez? Bom rapaziada, o Anders, se vocês notarem, ele tem trabalhado um estilo de jogada bem interessante. E ele já começou... É, obviamente, como ele é muito inteligente, a é entender essa dinâmica que o FIFA agora tem, que agora se aplica. Então, vocês podem ver que se a gente voltar aqui para trás, ó, e ver alguns lances aqui desses gols, vejam o que, que ele faz. Só observem um pouquinho, eu vou comentando por cima. Veja as jogadas, ó, usando o cruzamento, recurso que poucos utilizam. E aí ó, ele rouba a bola, olha o que, que ele faz. Triângulo, né, rapaziada? Triângulo. Então, é, outra coisa que ele começou a colocar na guia, ele já utilizava muito isso, mas agora é algo que ele usa com frequência: é o triângulo. Eu quero voltar até no começo, tá? Mas ele tem usado bastante o triângulo, certo? Jogada de passe longo, mas essa não é a dica. Então, vamos observar aqui nos lances: o que, que ele está fazendo? Correu, ball, roll, triângulo. Tá? Então, rapaziada, vamos lá. É, ele fez a leitura da atualização e ele já mudou o estilo dele. Veja. Agora, como é que ele tem driblado, o que, que ele tem utilizado. Pronto. Tá vendo? Usou o Double R1 no momento certo, fez o gol. Falo muito disso na live. Vamos ver o próximo gol dele. Tabelinha e gol. Então, agora a gente chega na segunda dica. Se vocês observarem, o tempo todo ele faz um dois, utiliza a ultrapassagem dos seus atacantes. E ele enfia a bola, coloca essa bola na linha de fundo, né? Em profundidade, pela linha de fundo, até pelo meio da defesa, para pegar o adversário desconcertado. Ó, fez a tabela, comando de ultrapassagem, dá o passe. Gol. Então, além dele estar tá utilizando. E por isso que ele usa os dois volantes com boa qualidade no passe. Ó. Muitas vezes esses caras fazem a jogada. Aqui é o Neymar. Mas muitas vezes a bola fica no pé do BF e também do Firmino. Então, além dos dois volantes, que foi a primeira dica, ele tem feito muitas tabelas e tem utilizado de jogadas em velocidade, fazendo um dois entre os atacantes, fazendo ultrapassagem e dando passe longo. Muitas vezes somente com o Y ou o triângulo, ou às vezes com R1 mais Y, que é o passe mais forte. Ó, ele usou Hill o heel-to-heel e fez o gol. Aí, rapaziada, para mim, é a terceira e última dica que é muito importante na gameplay dele. Ele entendeu que após a atualização o FIFA é um jogo de ritmo. Rez, o que é ritmo? Presta atenção, ele toca, ele dá um heel to heel, um ball roll, não corre. Depende de repente ele dá um heel to heel, corre e finaliza. É ritmo, rapaziada, é passada. Como ele joga numa conexão boa, lisa, ele consegue fazer o controle. Ó. Ele faz o controle, tá usando bastante o scoop turn. Que é um drible qual eu trouxe a dica para vocês aí no canal. Então, no apanhado geral, o que, que eu quero mostrar para vocês? O que, que ele tá fazendo? Regis, é fácil fazer de forma alguma. Regis, você faz? Jamais. Não dá para chegar no nível que esse cara joga. Porém, o que eu quero mostrar para vocês é que ele criou um novo padrão de jogo devido à atualização. Se vocês se lembrarem, antes era só pedalada, cortava e batia. Pedalada, cortava e batia. Agora ele mudou. Ele mantém aquele estilo de jogar com dois volantes de marca... volantes de qualidade, né? Alta alta, não são volantes de marcação. Dois segundos dois segundo volante. Bom, ele colocou algumas coisas. Agora ele tem feito mais tabelas com ultrapassagem e ele tem controlado o ritmo. Ele corre, ele dá um ball roll, ele usa um scoop turn. E às vezes ele até pedala e muitas das vezes ele usa essa jogada escadinha. Ele começa de um lado e termina do outro. Por quê? Esse é o meta que era do FIFA 20, é uma coisa que era importante no FIFA 20. Então ele começou a trabalhar mais aquilo que funciona no jogo, é por isso que eu acho que ele é um grande jogador. Ah, porque ele conseguiu se adaptar e ele traz o ritmo do jogo dele para dentro do FIFA. Então ele vê como é que ele gosta de jogar e vai se adaptando. Ah, esse drible não funciona mais, ele usa outro. Nenhum drible funciona. Ele vai no ritmo, ele vai na tabela, ele vai num dois. E principalmente ele manteve aquele estilo de marcação alta dele. Isso que é interessante. Então, veja, ó. nesse ponto, ó, se você parar, olha o adversário dele, tá fechado. Tem três caras aqui, um volante aqui, dois caras marcando aqui. O adversário dele tá com o time inteiro na defesa. Ele tem um, dois, três, quatro, cinco jogadores, e ele tá enfrentando aqui oito jogadores do adversário. Tudo bem que espaçados, mas olha, ele vem, acha o pivô, faz a tabela, termina a jogada do outro lado. Ele finaliza o rebote ele faz, mas veja que a todo momento ele faz as jogadas é tabela é infiltração é bola no pivô faz um dois muitas das vezes ele termina a jogada de um lado começa na direita termina na esquerda começa na esquerda termina na direita então só para a gente fazer um apanhado e vocês podem acompanhar mais esses essas gameplays esses lances dele é o que ele faz rapaziada não, não ele não faz nada de diferente disso só que ele executa muito bem aquilo que funciona no jogo e aí você pode perceber que ele está a todo momento fazendo muitas tabelas, a todo momento ele abusa dos passes longos com jogadores em velocidade, tá? Ele finaliza muito cruzado. Ele faz muito a jogadinha do ball roll com o scoop turn. Ele tá sempre fazendo muita tabela, dando comando de ultrapassagem. Ele faz muita jogada escadinha, que é começar a jogar de um lado terminar do outro. Então, rapaziada, ele se adaptou. Você vê que às vezes ele dá uma pedalada para chamar atenção. Ele não usa mais o drible como aquele drible bugado pra fazer o gol. É só para chamar atenção. Então, rapaziada, é muito importante vocês acompanharem esse menino jogar, porque é absurdo como ele se adapta a qualquer tipo de atualização e qualquer situação. Você vê, ó, ele pedala para chamar a atenção, ele tá usando o heel to heel, que é um drible que eu também gosto muito de usar, tá usando a double R1, como eu falei para vocês, é um drible que ainda funciona, faz o ball roll para ajeitar o corpo e tá jogando FIFA no ritmo. Corre, ó, parou ameaçou deu o passe dominou cortando falso domínio gol então ele tem adaptado e ver a gameplay dele pode ajudar vocês a terem muitos recursos eu trouxe algumas dicas um pouco mais básicas não é nada muito mastigado como eu falei para vocês eu procuro trazer essas dicas mais mastigadas pro pessoal que faz coaching comigo mas eu nunca deixo de trazer dicas aqui no YouTube e principalmente de mostrar para vocês onde está a fonte que vocês podem obter mais conhecimento para melhorar a gameplay de vocês Beleza? Então, meus queridos, curtiram o vídeo, gostaram desse conteúdo? Para apoiar, deixe seu like, se inscreve no canal, ative o sininho para receber as notificações e nunca se esqueça de me seguir também nas redes sociais aí, Twitter, Instagram e na Twitch, plataforma onde eu faço lives, onde nós estamos sorteando duas camisas da FIFA BR, já sorteamos uma, agora vamos sortear mais duas e vamos fazer live hoje às 21 horas, então se você quiser chegar, pode colar na nossa live que você será muito bem-vindo. Beleza? Muito obrigado então pela sua companhia, tamo junto, um grande abraço. Fui.